Ei, presta atenção numa coisa que eu tenho para falar para você. É sério, um assunto muito sério. Eu sei que eu não consigo ser tão sério assim, mas é um assunto sério. Presta atenção. Você sabe que eu tenho os meus treinamentos online, né? Que eu vendo lá no site mxcursos.com. Fora isso, eu imagino que você também sabe que agora existe o plano de assinaturas. Ah, mas o que é o plano de assinaturas? O plano de assinaturas é um plano que veio para mudar a sua vida, para deixar tudo mágico e maravilhoso. Por quê? Porque antigamente você tinha que ficar comprando cada um dos cursos separadamente. Por exemplo, e se eu quiser aprender Photoshop? Aí você tem que comprar o curso de Photoshop. E se eu quiser aprender o Premiere? Aí você tem que comprar o curso de Premiere. Poxa, então se eu quiser aprender o After Effects? Aí você tem que comprar o curso do After Effects. Mas agora com o plano de assinaturas, não. No plano de assinaturas você paga um valor muito, muito, muito pequeno mensalmente. E durante o tempo que você mantiver essa assinatura, você tem acesso a muitos treinamentos. E eu sei que tudo isso é mágico e maravilhoso, mas aí vem aquela pergunta: poxa, pagar um valor por mês? Não tem desconto? Claro que tem desconto. O site do MX Cursos já está com maravilhosos e incríveis 50% de desconto. E você pode fazer esse plano de assinatura pagando em até 12 vezes no seu cartão de crédito. Mas aí você pode falar para mim: mas você tá falando uma coisa que eu podia ter descoberto se eu tivesse entrado no site? Então, verdade, mas agora é que o negócio vai ficar só aqui entre eu e você. Para você que é inscrito aqui do canal, você que gosta do meu trabalho, ou de repente até você que me acha bonito, você vai ter uma coisa muito melhor. Você pode ir além, que é o seguinte: aí embaixo na descrição do vídeo tem um link. Quando você clica nesse link, você tem acesso com 50% de desconto. Mas não é só um ano, é um ano e meio. Então é a hora de você chegar correndo e mergulhar de cabeça, mas mergulha na água. Não mergulha no concreto, porque deve doer um pouquinho. E aí eu sei que você vai pensar: poxa, peraí, mas se eu fizer o plano de assinaturas, legal, eu tenho acesso a muitos cursos. Tá, mas quantos cursos? Então, deixa eu te explicar que euzinho, sozinho, tenho 70 cursos. Dentre eles, eu tenho cursos de Photoshop, Premiere, After Effects, Cinema 4D, SketchUp, AutoCAD, Maya, 3D Max, ZBrush, Blender, Illustrator. Tem curso pra caramba. Fora os meus 70, ainda tem 120 cursos de outros professores, também com assuntos parecidos ou assuntos diferentes. Então faz as contas. São 190 cursos e um ano e meio de assinatura te dá direito a exatos 549 dias. É isso mesmo. Às vezes você pensa: nossa, 190 cursos, eu quero estudar tudo isso, eu preciso, mas não vai dar tempo. Claro que vai dar tempo, é um ano e meio, dá pra você estudar tudo isso e muito mais. Se você não tá levando isso muito a sério, deixa eu te explicar uma coisa melhor ainda. Além de você ter os 50% de desconto, além de você ter mais de um ano, você ter um ano e meio de acesso, além de você ter acesso a 190 treinamentos, você ainda vai ter acesso a todos os treinamentos novos e também atualizações de treinamentos, porque afinal de contas tem treinamento que vai ficando velho, né? E aí a gente tem que reformular, os professores têm que deixar o treinamento mais atual, mais bonito, mais clean. Então você vai ter acesso às atualizações e também a novos treinamentos incluídos. Por exemplo, eu todo mês coloco pelo menos um novo treinamento de algum assunto maravilhoso e incrível da área de edição de vídeo, edição de imagem, animações, 3D. Então você vai ter acesso a todo o novo treinamento e toda nova atualização. Você ainda tem acesso a um certificado digital grátis. Às vezes você olha e fala: não, peraí, eu tô numa empresa, eu preciso fazer um treinamento, mas eles só vão me pagar um salário maior, eu só vou ficar rico e milionário nessa área se eu tiver um certificado. Tem certificado? É claro que tem um certificado digital grátis. E você também tem acesso a um suporte. O que é um suporte? Somos nós, os professores, respondendo as dúvidas dos alunos. Porque às vezes, durante o treinamento, a gente fica em dúvida, né? Você tá assistindo o vídeo, vendo as aulas, não entendi. Peraí, o que o professor fez? Como é que faz isso de novo? Será que dá para fazer isso também? Existem muitas dúvidas que pairam na mente dos alunos. E nós, professores, estamos lá para tirar a dúvida dos alunos. Ah, vai, legal pra caramba, não é? Agora, se você de repente falou: nossa, Éber, tudo isso que você falou é incrível, maravilhoso, extraordinário, magnífico, mas não tem mais desconto? Claro que tem mais desconto. Se você fizer essa assinatura no boleto à vista, você ainda tem mais 5% de desconto. Agora sim, eu tenho certeza que você nem tá mais assistindo esse vídeo, né? Você deve ter fechado, já correu lá pro site. Então corre, tá? Corre, porque eu sei que eu falei só coisa boa até agora.
Mas agora vem uma coisa que não é tão boa, não é tão agradável, né? Que é o seguinte, esse desconto maravilhoso, incrível, revolucionário é por tempo limitado. Poxa, Ever, que sacanagem, cara. Tempo limitado é horrível. Eu sei, é horrível. Tudo que é maravilhoso, tudo que é magnífico, tudo que é extraordinário na vida sempre é por tempo limitado e, infelizmente, eu não posso fazer nada sobre isso. Se você quer aproveitar esse desconto maravilhoso de 1 ano e meio com 50% de desconto, a ter acesso a 190 cursos com certificado digital, suporte e todas essas coisas maravilhosas que eu te falei, por favor, corre, mas corre muito. Você tá assistindo esse vídeo ainda? Acesse o link aqui embaixo, rápido. Faz a sua assinatura. É a sua chance de estudar inúmeras coisas que eu tenho certeza que você sempre quis estudar e falou, poxa, mas como é que eu vou começar? Então tá aí, essa é a sua oportunidade. Queria eu ter tido essa oportunidade quando eu comecei. Mas enfim, bom, já que eu não tive essa oportunidade, eu estou te dando essa oportunidade. Corre! Corre muito, eu sei que eu já falei isso várias vezes, então eu vou parando esse vídeo por aqui. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. E mais do que isso, eu espero que você aproveite essa oportunidade. Tchau!